A dica da fábrica dos óculos hoje são as armações para óculos de grau de Hugo Boss, masculinas e femininas, como esta aqui, ó, que eu escolhi, que eu achei um verdadeiro luxinho. Achei ela linda de morrer, redondinha, toda em tartaruga, achei bárbara. Tem muitas opções também masculinas, e quando a gente fala em Hugo Boss, dispensa qualquer apresentação, não é? A fábrica dos óculos está toda semana recebendo novidades. E claro, além de cuidar da saúde dos nossos olhos, ela cuida do nosso estilo, trazendo armações bárbaras. A fábrica dos óculos é uma loja para consumidor final e ela conta com a experiência de mais de 30 anos em ótica do professor Enio, que é referência quando nós falamos em ótica aqui no Rio Grande do Sul. Os óculos solares, as melhores marcas, você também encontra aqui. E óculos infantis também. A fábrica dos óculos possui laboratório próprio. Por isso, consegue fazer um preço muito atrativo. Os melhores preços, as melhores marcas, a gente encontra aqui. E algumas exclusividades, como os óculos que são colares, que são puro estilo. Também o óculos para maquiagem. E as lentes de grau para óculos de mergulho. Afinal, agora começam a vir as férias. E aqueles que gostam de mergulhar também podem fazer essas lentes aqui. A fábrica dos óculos fica no encontro da Nova York com a Berlim, a uma quadra da Benjamin Constant.